Senhoras e senhores, 4 minutos e 40 segundos do segundo round, por finalização, o vencedor é o Neto! De Areia da Paiva, Academia Instigação Everson, segundo round, 4 minutos e 40 segundos. O que você tem a dizer sobre a luta? Eu gostei muito do ataque aqui, né? Esse, uma até muito bom de Zé Angola, muito boa na atração. Quando eu vi que o cara estava saindo melhor, eu pensei que ela estava puxando e fazer um jogo melhor para não faltar o cara ou finalizar. Graças a Deus, tudo certo. Porque geralmente é assim, né? Quando você tem que se atacar. Um abraço aí, papai aí também.